Seja bem-vindo à Vanguard, eu sou o Guilherme e nesse vídeo você vai conhecer um pouco melhor das soluções que a gente oferece para a plataforma 400 da Mercedes e 43 da AMG. Aqui nós temos uma C43 preta com interior vermelho maravilhosa que a gente subiu o nosso kit de estágio 2, composto por downpipes e a calibração customizada da Vanguard aqui. Esses carros saem equipados de fábrica com motor M276, que é um V6 biturbo. E para esses carros, a gente tem bastante margem para explorar, para aumentar a potência e eficiência desses carros com segurança. Então vamos conhecer um pouquinho do M276 lá na frente. Vem comigo. Aqui nós temos o M276 da C43, certo? Aí você está lendo aqui a AMG, mas na verdade o M276 ele não é um motor AMG propriamente dito. Você não vai encontrar aqui a plaquinha do técnico que montou, né? A família M276 da Mercedes na verdade começa com 3.0 aspirado nos modelos 300, né? E essa família de motores inaugura todas as tecnologias que a gente espera de um motor aí de 2015 para frente, certo? Injeção direta, com bicos piezoelétricos, nós temos bomba de óleo com gestão de pressão variável, nós temos o sistema start-stop e controle de carga de alternador, isso ainda no modelo aspirado. E conforme você vai subindo os níveis, né, você sai da 300, vai para a série 400, 450 ou até a 43, a Mercedes vem e põe duas turbinas nas laterais do bloco, turbinas pequenas, né? Me lembra muito as turbinas do Mini Cooper 1.6, só que são duas. E a C43 ultrapassa aí com essas turbinas os 50 kgf de torque na calibração original, distribuídos aí entre o sistema 4 de tração, forma TIC, né? Como a Mercedes chama, nesse carro. Não é um motor AMG, ok? Na verdade, a C43, antes de C43, foi vendida durante 2 anos como C450, né? Então, numa jogada de marketing, vai lá a Mercedes e lança a série 43, que começou, já existiu uma C43 AMG de verdade, começou lá no final dos anos 90, tá? E mesmo com um motor mais convencional, né, a C43 consegue cumprir com a sua proposta de bater de frente com os modelos 35 da BMW, né? Esses motores também são disponibilizados no mercado em duas litragens, a 3.0, que trabalha com uma pressão um pouquinho maior, e a 3.5, certo? Esse motor aqui está trabalhando por volta de 0,8 bar de pressão, o que é muito pouco, né? E na calibração a gente consegue aumentar essa pressão, fazer a exploração aí do potencial real dessas turbinas, né? Enfim, na calibração a gente consegue explorar principalmente a questão de pressão de turbina, tá? A ideia aqui é aumentar 0,3 bar de pressão e tem um ganho expressivo aí em toda a faixa de giro. Falando então de calibração, vamos falar agora dela, vamos voltar lá para frente. Bom, agora que você conhece melhor o M276, na C43, a Mercedes declara que está entregando 367 cavalos no motor e 50 kgf de torque. Aqui, no nosso dinamômetro 4x4, nós medimos 300 cavalos na roda e 46 kgf de torque. As perdas aí estão no sistema de transmissão e no sistema de 4x4 também, né? Esse carro ele é 4x4, diferente, por exemplo, da C63. Falando em C63, eu vou deixar aqui no vídeo um card, né, para um vídeo que a gente apresenta também, um projeto que a gente faz para a C63, que é essa plataforma W205 com motor V8, só que tração só na traseira. Bem mais divertido se você quiser sair na curva. Na C43 nós medimos 300 cavalos na roda e 46 kgf de torque. Aí a gente vem e instala o nosso kit de estágio 2 e a gente chega aos resultados de 345 cavalos na roda e 55 kgf de torque. É o equivalente aí a quase 420 cavalos no motor e 60 kgf de torque. Ganho se aparece, né, em toda a faixa de giro, subindo apenas 0,3 bar de pressão de turbo. É um kit bem tranquilo, sem contraindicações, dá para viajar no Brasil inteiro, utilizar qualquer tipo de gasolina, que o carro vai funcionar com mais eficiência, né? São 10 kgf de torque aí em toda a faixa de giro, desde baixas rotações até altas rotações, que explora o verdadeiro potencial do M276, certo? Um super motor com um barulho também bastante peculiar.
você tiver uma C43, C400, C450, não deixe de procurar a gente aqui na Vanguard. A gente oferece diversas soluções aí para esses motores. Esses motores é daquela família que a gente consegue explorar e ter ganhos bastante significativos. Que nem nessa C43 AMG com tração nas quatro rodas, certo? Se você tiver qualquer dúvida, não deixa de acessar aí o nosso site avgd.com.br. Se você também quiser, venha fazer uma visita aqui pra gente na Zona Sul de São Paulo, perto da Ponte Estaiada, na Avenida Morumbi. Vai ser um prazer aí esclarecer todas as suas dúvidas. Não deixa de acompanhar a gente no nosso Instagram, certo? É @avgdpm. Lá, quase todos os dias lá, a gente tem novidades, principalmente no nosso Stories, né? Essa C43 já esteve lá, conforme a gente veio calibrando ela e fazendo todo o desenvolvimento aí desse kit de estágio 2. Agora mesmo deve ter um outro carro lá, alguma novidade. Então não deixa de acompanhar a gente no Instagram. E esse vídeo vai ficando por aqui. Se você estiver no nosso YouTube, não deixa de se inscrever no canal e posta aí os seus comentários. O que você achou dessa C43, o V6 da Mercedes como resposta aí à linha M. 135, alguma coisa 535 da BMW, certo? Também não deixa de curtir o vídeo se você gostou e aprendeu alguma coisa nova aqui. Essa é sempre a nossa proposta aqui para o nosso canal do YouTube, certo? Esse vídeo, de novo, fica por aqui. Obrigado e até a próxima.